Aí, galera. É só uma subidinha massa ali, ó. Tem uns roia lá ficando que nem eu. Vamos de boa, né? Que dom que você lixo! Caralho, vou ver que ela tem do cara, né? Vou ali. Como é que tá, mano? Olha, mas, olha, se você não chama, né? Não tinha visto. Pera, dois tempos. Só registrado aqui, rapaz. Olha, olha. Fabrício vai vir amanhã, Jorge. Aí, rapaz. Ô, meu querido. Como é que tá a motoca, não, hein? Nossa, cara, só alegria. É um trator, né? Vamos. Ó, oh, já vazou. Cadê? Não tô nem vendo mais. Nossa, tanto que anda essa moto, velho. Olha, agora vamos ver. Vamos ver essa bicha boa mesmo. Te dizer.
luzes que dá bastante diferença, macho. Nossa, de pequenininha, 230, né? Parece que tá andando no, numa motoquinha de criança. Nossa senhora! Saudades da minha Kinga já. Ai, ai, ai. Quantia que muda, gente. De uma moto pra outra assim é incrível. Faltava agora, achei que tinha que rampar aqui. Eu não tava com a minha Kinger, tava preocupado. Ainda bem que não precisa rampar. Nossa senhora! Segura o boizinho! Perigo! Cruza agora nessas partes, eu tinha que trocar com o Laércio. Ô Laércio, você também tá louco, né? Ah. Não podia me pedir na estrada pra trocar um pouquinho? Tinha que ser aqui. Santa misericórdia. Quase que fumo pra que saça agora. Com moto dos outros ainda. Calcule só. Jesus. Lá tivemos apresentações. Tomara que não tenha sido. Ah, o Rafa. Ó, os guidão da minha Kinga no show. Do céu, a diferença. Uh.
Aí, agora tá gravando. Parei aí, eu tava na cola dos piá aí, vocês viram, né? Uhum. O Rafa sabe aí, ó. Verdade. Parei de trocar a bateria aí, ó. Vamos alcançar, então, né? Que essa mola é essa, vou te dizer, ó. Uma graxa no acelerador lá nunca viu na vida. Parar trocar a bateria da câmera. Curtiu a moto? Graxa nunca viu no acelerador, né? Depois eu engraxei ela. Meu Deus do céu, velho. Engraxou com um grafite, com cola, com pesada, look, né? tight, aquele que... Meu Deus, ó. Chega aí, ó. Você é nova, né? Não me cumprimento, porque se eu apertar a tua mão aqui, eu quebro os dedos, fica forte que eu fiz nesse acelerador. Ai, para. Agora, já que andou... Aí tem pressão, me conte. Só fala a verdade. Daí qualquer coisa eu corto o vídeo, né? Acabado, fraca moto é lá. Gostou, né? Tem um torquezão legal, né? E você viu a diferença com a ciclística? Tipo. É, ela é mais comprida, né? Mais grandona, né? É que nem uma importar. Gostei da moto. Vamos andar, gurizada? Quer continuar andando com ela? Não, pode ir, só pra cimentar um trechinho mesmo. Você tá acostumado com a tua e eu caminho. Dá bastante diferença, né? Já nas descidas de raiz lá, fartou a perna, mas vai lá. Vai na fé, meu amor.
Lá no começo, na largada, né? A gente trocou o óleo da suspensão, tiramos o óleo original dela, colocamos um motor. A quantia que mudou a moto para andar, até vou deixar na descrição do vídeo ali qual óleo foi que os guris lá na Guimoto colocaram. Aí, ó, parei de trocar a bateria de novo, que deu uma pane aqui, ó. Olha só, parei pra dar uma refrescada. Mas não é no lajeadinho ali, tá? Pega lá. Vai. Nossa senhora, essa aqui é aquela aqui. O fio matou, chora, mas não vê, né? Aí, ó, tá tremendo. Vai afirmar o ponto agora. Nossa senhora, que docinha. Não, isso aí tá louco. Tá bom, né? Nossa senhora, aumentou 3 CV a moto. Aumenta mesmo. E o peão 5. Nossa, 5. Aqui é a parada, é o ponto de nós. Bora! Desculpa! É o ponto de caipira. Obrigado aí, galera. Aqui é o ponto da caipira. Bora, Fabrício! Bora! Valeu, pesado!